Cambito. Acho que tu vai ter que abrir um pouco aqui. Não, mas é mais fino que a tua. Toca aí. Bota enquanto. Não, deixa eu fazer a segunda, vai. Faz a vaneira de respeito aí. Vaneira de respeito. Ah, tá. Faz aí. Onde é que é aqui? Aqui? Qual? Aí, esse é o master. Tá. Da fronteira traz a alma galponeira de quem vive no rigor. Canta com porta essa serrana missaneira, se levanta a polvadeira nos fandangos do interior. O índio velho das munhecas calejadas que recorre as invernadas sobre o pingo companheiro. Baila entretido nos encontros a patroa e acha a vida muito boa vaneirando no terreiro. Uma bailanta sem vaneira vira em nada, uma estância sem iguada, meu patrão. É rodeio sem gineteada, meu amigo, gaúcho sem chimarrão. Mas quando toca uma vaneira na cordona, a alma fica redomona, meu irmão. Já peou nada, foi um balé, vai pra sala e já começa o calorão. O que é calorão? Canta ainda? Ah, ainda não. Não? Mas tem voz. Um pouquinho. É só querer. Faz o xixi da Claudete, hein? Tá. Thank you.
aí, Pete? Olha aí, ó. Felipe velho. Cada vez é impressionando, né? A gente nota a evolução. E a gente tava conversando que um dos melhores professores que tem hoje para nós músicos de baile tá ali, é o palco. É. Isso aí é a prova disso. Começou a tocar baile e aí já tá. Viu? A gente nota a evolução do Felipe. Que é bom, graças a Deus. Tá, graças a vocês, um mateador, né? Obrigado. Mas esse eu sempre falo umas coisas na nossa trajetória. Que a gente tem que oportunizar os jovens, que nem o Felipe, sim, né? Porque temos que dar graças a Deus que tem um jovem. Que idade tu tá, Felipe? 15 anos. 15 anos. Veja só, com 15 anos ele podia estar numa boate, numa discoteca, num outro tipo de música, né? Mas tá aí, eu gosto de música gaúcha. Então esses é que a gente tem que valorizar, né? Temos que dar um incentivo. E já tá tocando baile aí com 15 anos, é a idade que eu conheci o Marlon. Foi um exemplo, foi o Marlon, né? O Marlon com 15 anos nós conhecemos, tocava gaita, sim. E a gente depois abriu oportunidade para ele vir nos mateadores. Hoje está sendo. O orgulho que eu tenho dos mateadores é de dar oportunidade para ele. Porque aqui em Caxias ninguém deu. E vocês vieram de lá, de Santiago, dar oportunidade para ele. Mas isso tu sabe que eu... Tu sabe que eu quem me ensinou, porque a gente sempre tem que ter um espelho nessa na vida, né? Tu tem que ter cercado de pessoas boas e pegar os bons exemplos, né? E eu lembro quando eu comecei a minha história musical, eu sempre falo isso, até é redundante estar falando, mas eu falando para vocês, os nossos amigos que nos acompanham já sabem dessa história aí, que eu, quem abriu oportunidade para mim, que me incentivou, e se hoje nós temos um grupo musical e eu estou aí há 40 anos praticamente com os mateadores, foi o Gildo dos Monarcas, que eu conheço o Gildo há 43 anos, e tinha outro nome do conjunto da época, e o Gildo que abriu oportunidade e me botou cantar num baile que ele nem sabia se eu cantava ou não. Eu fui viajar com eles no final de semana, que eles tocaram na nossa região lá, e no outro dia ele me convidou para tocar. Me chamou, ó, tá um rapaz que tá com nós aí, vai cantar uma música aqui. Eu cantava Recuerdos a 28 naquela época, e que inclusive fui eu que passei pro João. Eles não conheciam, eles só ouviam falar daquela música. O Gildo me disse, ó, tem uma música da Califórnia, e tal, de Recuerdos a 28. O pessoal tá pedindo aí na região para nós tocar, mas nós não conhecemos. E naquele tempo era difícil os discos de festival de Califórnia saírem longe, né? E eu disse, não, mas eu canto. E aí eu mostrei o solinho, até aquele solinho de violão pro João. E aí eles tiraram dentro do ônibus viajando, e aí no baile me convidaram para tocar. E então ele me oportunizou e sempre me disse uma coisa: o que é teu, o teu lugar ninguém vai tirar. Porque o teu lugar é teu, é reservado para ti. Isso ninguém vai tirar. Tu abrir oportunidade para outra pessoa não quer dizer que ela vai te tirar o teu trabalho. Não. Tu tá abrindo oportunidade, tu tá fazendo um somatório. Acho que todos têm que pensar assim. Senão a nossa música vai acabar sendo esquecida amanhã depois, porque não vou dar oportunidade porque depois vai vir me furar os olhos. Não é isso. Não, jamais tem que pensar assim. Tem que pensar em abrir oportunidade para talentos como o Felipe, para que deem seguimento à música. Né, para nós deixarmos um legado aí do que a gente fez durante todos esses anos aí e abrir essa oportunidade. Então por isso que a gente abre com muito prazer aí. Uau. E hoje, se estiver no baile, vai tocar umas músicas para nós Deus também quiser, de novo. Deus, né? Se Deus quiser. Tá? Então era só o registro que eu queria fazer, é isso aí. Agradeço mesmo de coração, tudo que o senhor falou aí é a realidade. Nós estávamos falando antes, né? Antes de chegar sobre isso. O senhor, ele falou ainda sobre o Beto. Ah, o Beto dá uma oportunidade para realizada e coisa. Não, mas isso aí sempre foi coisa dele. Poxa, o cara pega com os aí, ó, temos aí em Cachoeira aí, ó. Nosso amigo Léo, você machucou? Eu vou deixar que você machucou o galo velho aqui, ó. Não, porque vai estar esquentando. Aí. Não quer trocar ela. Tá passando mal o homem aí, ó. Dá uma olhadinha o que ele comeu aqui, ó. Um galinheiro. Olha aí. Olha o galinheiro do Léo. Olha aí. Não dá fome. Tava com fome, Léo? Tava com fome, né, cara? Tava boa, Léo? Tava boa. Perdeu muito sangue no acidente, né? Aí, ó.
É, pra quem não sabe, o Léo caiu de moto essa semana. Não, moto não, de bis. Não, de, é, de moto é bis, não, ele de caiu bis. De bis. E aí ele caiu umas escoriações e aí perdeu bastante sangue. E aí agora pra repor ele tá comendo bastante. Olha, olha. Calço, come um ossinho que é calço, é bom pra... Não, pra... Olha, dá uma olhadinha com o tigre. Olha, comeu, agora filma bem a cara do responsável disso. Olha ali, ó. A cara de graxarinho. Não é fácil manter esse bigode. Olha, ó. E por isso que ele tem esse maxilar aí, ó. Olha, ó. Que trabalha. Vocês têm que ver um homem comendo. Chegou. Sou
cheiro de coisa linda, né? Aí dá gosto de dançar. Eu me assustei, tocar. Eu achei que ia se embolar tudo em nós ali, meu Beto Primo. Prestigiando, me trazendo aí e me incentivando. Fica o nosso abraço, muito obrigado aí por ter vindo bater aquele papo da lenda tarde com a gente, tomar um mate, tocar um azai. Continua te dedicando aí ao instrumento, certamente serás um grande vencedor, tá vendo?